a facilitadora Eliana Donato vai ensinar uma técnica que vem crescendo a cada dia no mercado, as forminhas para doces. Muitas festas e eventos ficam mais enriquecidos quando vemos as forminhas enfeitando suas mesas. Nosso curso de forminhas para doces online é um curso prático e eficaz. Você vai aprender a engomar o tecido para a confecção das forminhas, cortar usando vários tipos de moldes, modelar com os golfuradores e montar vários modelos de forminhas. O curso tem um período de 45 dias para você aprender com muita tranquilidade e para você acessar na hora e em qualquer lugar que estiver. Você ainda poderá esclarecer as suas dúvidas, onde a facilitadora te responderá, fazendo você aprender o curso e se tornar um profissional de sucesso. Adquira o seu curso, porque você vai adorar!